todos os lugares que você não passou. Você olha e você vê o brilho do verniz, tá? Vem aqui assim, passa. Aqui também. E agora a tampa. Nela todinha. Ao redor aqui, ó. Pra não descascar, tá? É isso aqui, gente, tá bom? Isso aqui tem várias cores. Você pega um fio de sisal, mede lá, ó, mede da volta, vem aqui de novo. Isso se você quiser, amiga, tá bom? Se você não quiser, que for pra sua cozinha, você fala, eu não quero, tá? Serve pra uma série de coisas, tá? Uma série de coisas. Desde bolacha, sucrilhos, pega aqui um pingentinho de madeira, coloca, vai colocando o outro, vai girando até sair aqui na ponta, tá bom? Envernizou, você pode levar para tua chácara, para casa de praia, guardar arroz, feijão e faça assim sucessivamente com vários desses aqui que você vai... Pronto, gente. É só passar, como é dois fios, fica meio que difícil, tá? Ó, vem aqui, amarra aqui, dá mais um nozinho e recicla, tá? Dá pra reciclar, legal, tá? Cortou, deixa aqui assim, ó. Pronto, gente. Poderia colocar dois, mais um é o suficiente, tá bom? Pode até colocar, tá bom? Ó. Olha. Ok? Esse é mais um trabalho da Reciclagem Culinária Betinha. Você que passa por aqui, que gosta dos meus trabalhos, procura entender as cores, comprar ou trabalhar com o que você tem dentro daquilo que eu estava propondo aqui no projetinho aqui para você sair com um trabalho legal, tá? O estêncil, o que você tiver, a flor que você gostar e as cores que você gostar, tá? Nem sempre as cores que eu gosto, que me favorece, você vai gostar e vai favorecer a você, tá bom? Então, olha, tá aqui passo a passo. É legalzinho para você fazer vários, tá? Tem muita utilidade isso daqui. Se você for comprar nos grandes mercados, você não acha uma pintura assim, tá? E é caro, tá ok? Gente, até o próximo trabalho. Peço que você se inscreva aqui no canal e dê o seu like e vem pra cá, tá bom? Tchau, gente. Muito obrigado. Até o próximo trabalho.